A Fiat fez uma revolução na indústria automobilística lançando o Uno. E não parou, lançou o Mini, o primeiro mil cilindradas brasileiro. E foi em frente lançando o esportivo Uno 1.6R. A evolução continua com os lançamentos do Mini ELX e do primeiro turbo brasileiro de série, que só podia ser o Uno. Uno Turbo, este é o meu Uno. Escolha o seu.